FENASE, Projeto Viver, há 23 anos, aqui na região oceânica de Niterói. Aniversário da FENASE hoje, 23 anos. Distribuição hoje, aqui na FENASE, das 12 cestas básicas, que é ação social da Igreja Oceânica, dá todos os meses para as famílias cadastradas aqui pela FENASE. Glória a Deus, que sempre continue assim, essa parceria entre a Igreja Oceânica, Ação Social e a FENASE. Muito obrigado, meu Deus. Abençoe essas cestas básicas todas. Obrigado. Aí, comemorando hoje os 23 anos da nossa FENASE. Glória a Deus, Senhor. Hoje, comemorando 23 anos dessa belíssima instituição evangélica que cuida de crianças, jovens e famílias cadastradas aqui na FENASE. E continue por mais 23 anos. Aqui é a camiseta de comemoração, segurada pelo Eduardo. Como é seu nome? Pelo Matheus também. Obrigado, queridos. Obrigado. Valeu. Aqui, uma torta bonita, de morango com chocolate, um cafezinho gostoso que acabou de ser feito, aqui para uma das funcionárias da FENASE, para comemorar hoje os 23 anos, essa data bonita que a FENASE está fazendo hoje. 23 anos. Glória a Deus, Pai. Aqui o grupo maravilhoso de professores e alunos da FENASE, comemorando hoje os 23 anos dessa importante instituição evangélica que é muito querida aqui nessa região oceânica. Então, hoje, comemorando, vamos cantar o parabéns. Vamos lá. Parabéns você nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Viva a FENASE! É!